absoluta certeza que eles dançariam a noite toda. Mas o ator Carlos também quer fazer parte desse momento. Meus amigos, uma salva de palmas para a nossa cultura e aos cavaleiros Adilson, Carlos e Marcos. Agora quem será, Adilson? Meus amigos, eu agora vou pedir licença ao papai Adilson e a mãe Adriana e fazer um elogio. Mariana, nesta noite, está maravilhosa. Uma verdadeira princesa, você não acha? Sim! É, pois bem, aqui no Garden, nós não deixamos as princesas desacompanhadas, não. Família, e aí, ó, vocês ganharam duas princesas, ó. Foram buscar um príncipe à altura da nossa princesa. Peço a todos vocês uma salva de palmas muito calorosa ao príncipe de Diego. O Diego está chegando aqui, olha, calmamente. Eu acho que ele quer mais aplausos, meus amigos. DJ, thank you.
Thank you.